Fala galera do Foco Investe Educação Financeira. Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vamos estar comentando aí sobre as ações de Sanepa Sapr4, principalmente. Beleza? Olha só, elas que estão até começando a abrir, pessoal. Uma possibilidade de inversão. Beleza? O que que é inversão? É quando você pode, né? Tá fazendo essa troca, por exemplo, de Sapr4 para Sapr3 devido a um descolamento nos valores, beleza? Quando se torna maior que 10%. Beleza? Olha só, temos aqui as ações de SAPR4 a, a 3,91. E já quando a gente pega SAPR3, elas estão cotadas a 3,76. Beleza? Olha só. Quando você pega 3,91, né? E subtrai pelos 3,76 você tem um ganho de 15 centavos. Você concorda comigo, né? Que, por exemplo, para uma pessoa que tem 3 mil ações da SanePA, você tem um ganho de R$ 450, reais, né? Você pode ter a possibilidade com esses R$ reais, de comprar. Olha só, caso você venda suas ações de SAPR R4 por SA, né? PR3 você for comprar, você consegue comprar 119 Ações a mais somente com essa venda, beleza. Não é recomendação de compra nem de venda, mas fiquem atentos aí com esse descolamento, né? De SAPR4 para SAPR3. Voltando, pessoal, vamos aqui para as ações de SAPR4. Olha só, elas que nos últimos cinco dias estão subindo 1%. Nos últimos quatro dias, aí tem uma quedinha, né? De 4,17, beleza. E nos últimos seis meses, quase 10%, né? No último ano, ela ainda vem apanhando. Quase 30 beleza. Temos aqui pessoal para vocês o release, bem completinho, né? Para fazer a análise do resultado do segundo trimestre. Mas antes eu quero mostrar para vocês aqui, né, no próprio site do RI, onde você consegue, né? Todas essas informações e tá baixando também a apresentação e divulgação dos resultados. Beleza, olha só. A princípio, quero mostrar a porcentagem das barragens. Temos aí a barragem do Iraí com 41,22, passa a 1 a 57. Piraquara 57, Piraquara 2, 55. Beleza? Temos aí uma queda feia, mais feia mesmo, né, pessoal? No total aqui, ó, das barragens chegaram aí no início do ano até 60%, né? E desde então vieram aí caindo bastante. Beleza? Olha só, vamos agora, né? Para o release, temos aqui os destaques. Vamos falar bem resumidinho, né, pessoal, mas de maneira clara e completa para todos vocês. Beleza, então, se você já é novo, peço que se inscreva no canal e deixe seu gostei. Conta para a gente aqui se você tem sim, se você tem ação da Sanepar, né? SAPR4, SAPR3 ou SAPR11 na sua carteira e o que você pretende fazer: comprar, vender, né? Ou estar aí entrando também, caso você não tenha ações da companhia. Aí, empresa teve, né, pessoal, um aumento na receita líquida de 10% aí somente no segundo trimestre. Quando a gente pega no semestre, a receita teve um aumento de 4,3. Então, mesmo com essa situação, pessoal, a companhia vem conseguindo, né, fazer aí, ó, um aumento na sua receita, bem como, olha só, quando a gente pega no lucro, ela conseguiu, né, pessoal, mesmo passando por toda essa situação onde ela está fazendo até racionamento, né, e rodízio, ela conseguiu também aumentar o seu lucro tanto no semestre quanto no trimestre. Fechou um lucro líquido de 331,8 milhões, né? Margem EBITDA teve um crescimento, né, de 4,6% para 45,7% aí, ó. No semestre também tivemos aumento da margem EBITDA, número de economias, né? Um aumento aí, ó, de 2,2 em água e 3,5 em esgoto, dívida líquida por evitar super controlada, né pessoal? Olha só, 1,5 né? Dívida líquida da empresa aí muito confortável. Ao meu ver, a empresa demora mais ou menos aí, né, de um um, um ano e meio a dois anos para estar tá quitando essa dívida aí, caso ela tenha interesse, beleza? A atualização do rating, isso aqui é muito bom, né? Que mostra a administração da empresa e que a empresa é vem sendo vista aí com bons olhos. Olha só, subiu para triple A. Beleza? Né? Ela vem aqui, ó, de AA2 para AAA.BR, perspectiva estável e também aqui, ó, subiu de 2 para 3. Beleza? Aqui, ó, no rating Fit, Bem como Copel também subiu recentemente, beleza? Olha só, receita líquida da empresa fechou em 1,27 bilhões, né? O restado aqui, ó, no primeiro tri 484 milhões, ele dá 581 milhões. Lucro líquido, já comentamos 331 milhões. Temos aí agora um ROI anualizado de 14,6 e um ROI, olha só, de 11,19 Muito bacana, né, pessoal? Dívida líquida da empresa super controlada, para mim, super tranquilo, na minha opinião, de 3,04 bilhões. Beleza? Margem operacional de 31. Margem líquida de 26,1 milhões, margem EBITDA de 45,7 e endividamento do patrimônio líquido 47,3, né? Dívida líquida por EBITDA 1,5. Beleza? Tivemos aí a redução de 0,4 pontos percentuais aí na dívida, o que eu acho muito bacana também. Ela vem reduzindo, né, lentamente. Olha só para vocês verem, contratos aqui e porcentagem total da receita em 30 de junho, né? Temos aí, 21,4% do total em Curitiba, né? Sendo que temos aí, ó, um contrato ainda remanescente de 27 anos, né? Longuíssimo, 7,4 em Londrina, aí que é responsável em 25 anos ainda, né, do período Maringá 5,3% da receita, né? Temos um contrato ainda de concessão de 19,2, beleza? Todos eles a água e esgoto que vocês têm, né? A porcentagem detalhada para análise, beleza? Vencidos, olha só, detalhamento dos contratos vencidos. Temos aí, ó, 11 contratos vencidos. Né? no total aqui ó 365,3 milhões com vencimento agora em 2021 temos três vencimentos em 2022 a 2030 51 contratos e após 2030 é a maioria beleza olha só porcentagem da receita total a maioria é após 2030 temos aí 83,7 super tranquilo né sigo confortável aí com esses dados beleza atendimento de água e esgoto estamos aí ó com água tratada em 100% e Índice aqui, ó, da rede coletora de esgoto em 77,1%. Ou seja, temos aí espaço para crescer ainda 20%. E 3% praticamente. Beleza? O que traz uma margem ainda de crescimento também para a empresa, beleza? Vocês que acham que a empresa né de saneamento já está aí consolidada e não pode crescer, acredito muito que a Sanepar ela tem muito ainda a crescer. Beleza? Olha só, aqui temos os números de ligações, né? Comercial, industrial e residencial. Vocês podem estar analisando esse arquivo na íntegra, né? Só baixar no RI. Beleza? Vamos agora passar aqui para a apresentação, porque ela é bem mais didática, né? E a gente pode estar olhando aqui também rapidamente, traz os mesmos dados, beleza? Olha só, para finalizar, a gente vai passar no status invest. Temos aí, pessoal, né? Água e esgoto em volume, para vocês verem, e a estiagem no Paraná. Olha só, a gente tem, né, pessoal? aqui a anomalia da precipitação e porcentagem, como vocês podem ver aí, ó, no mês de junho a precipitação no estado foi abaixo da média das regiões oeste, sul, noroeste e norte do Paraná. Então, eles vêm passando, né, pessoal, por essa estiagem no Paraná, né? Como ele como nunca houve, né, nos últimos anos aí. É algo bem incomum, mas já passaram, né, outras crises aí e superaram. Olha só, Aqui a gente tem né, a tabelinha para vocês verem a gravidade em alguns locais aqui, né, ela chega a menos 50. Beleza? Mas a maioria aqui ó, a gente está de menos 50 aqui até zero. Beleza? Olha só, para vocês verem. Precipitação pluviométrica em Curitiba. Tivemos aí né, uma queda quando a gente pega de janeiro, onde a gente estava ali passando por um período chuvoso. Caímos aí, né, pessoal? Olha só no acumulado mensal para apenas 18 milímetros, o que é muito, muito pouco, beleza? Abriu aqui também, foi bem triste, né? Apenas 9. Tivemos algumas chuvas, né? Em maio onde chegamos aí a 116 milímetros, né? Volume das barragens vem infelizmente, né, pessoal, reduzindo. Olha só, fechamento aí, ó, em junho. Piraquara 2 em 79. Piraquara 1, um, 56. Passauna 58. Iraí, 43. Mostrei para vocês, né? Agora aqui, ó, praticamente, olha só para vocês verem, houve uma redução aí considerável. E isso vai ser refletido principalmente agora nos restados do terceiro trimestre, né? Então já estejam aí preparados, beleza? Olha só para vocês verem, aqui vem falando sobre performance e os últimos debentures emitidos. Olha só oitavo, nono, décimo e décimo primeiro. Dívida bancária por EBITDA, já comentamos, né? Fechou aí em 1,5. Contratos com a Caixa, Royce, Roy, também, já começamos aí. Olha só, um Royce analisado de 12,1, Roy analisado de 15,7. Beleza? Muito bacana, muito interessante. Lucro líquido, imagem líquida da empresa teve um crescimento aí. Olha só para vocês verem. Todos os melhores indicadores, pessoal, receita líquida da empresa, houve crescimento. Mesmo com essa situação adversa que a empresa vem passando né? crise hídrica, estiagem de chuvas a empresa, né, fazendo rodízio aí, ela vem pedindo seus consumidores para consumir o principal produto, né, de maneira reduzida e consciente, ela ainda apresentou crescimento nos resultados, beleza? E ainda conseguiu, pessoal, reduzir um pouquinho, né, da sua dívida e alavancagem. Olha só, temos aí também, ó, um aumento no CAPEX, a empresa fez, né, investimentos, pessoal, olha só, um aumento de 23,7%, né, em novos investimentos aí. Ela vem inclusive construindo aí, ó, uma nova barragem, né, a barragem de Miringuava, onde vocês podem estar tá analisando aqui o andamento das obras para estar, né, principalmente aí tentando melhorar a condição aí do abastecimento para as próximas crises. Beleza? Acredito, né, que com a conclusão dessa nova obra aí, ela possa melhorar aí os próximos resultados. Beleza? Para finalizar, vamos passar tá passando aqui, ó, no Status Invest, olha só, Sanepar, as cotações atuais de 3,91, estamos com um dividendo médio de 5 e 18, lembrando que quanto mais barato você comprar, né? Quem comprou aqui a 3 e 18, não é recomendação de compra, de venda ou de investimento. Você tem um dividend yield maior, né? A ação vem desvalorizando aí ó, nos últimos 12 meses ainda, né? Aqui a gente está nas ações preferenciais, né? A liquidez maior está nas units que são, né? A junção de preferenciais e ordinárias, mas temos aqui nas preferenciais, né, Que eu gosto mais, né? Devido ao dividendo. Uma liquidez média de 15.365.000. Temos um PL muito interessante, né, de 5,71, pessoal. Estamos ainda negociando com PVP abaixo de 1, né, de 0,81, ou seja, um desconto de 19%. A cada um real de patrimônio você paga apenas 81 centavos aí, né? De maneira clara, olha só, um lucro por ação 0,68. Tranquilo? Olha só, dívida líquida para o patrimônio líquido, né? Tá em 1,5, a gente já comentou, indicador de eficiência, muito bacana, a gente comentou também, tivemos aumento aqui ó, na margem EBITDA da empresa, vai ser atualizado, ROIC também já comentamos, temos crescimento de receita pessoal, sim, nos últimos cinco anos, bem como crescimento de lucro, e lembra que eu falo sempre para vocês, se tem crescimento de lucro e receitas no longo prazo, pessoal, tende a crescer cotação, a empresa vem passando por um momento delicado, crise hídrica, Estiagem, questão política, ela pode sofrer sim no ano que vem. A gente tem eleições presidenciais e também, né? Governadores, senadores, deputados aí pode sim estar né, tá sofrendo aí. Porque, afinal, a empresa ela é uma estatal. Temos aí a mão do mercado, né? Que, para mim, na minha opinião, é um dos maiores riscos aí. Né? Como a gente viu, ela teve problemas com a questão do reajuste tarifário devido né, à questão estatal. Beleza? É uma ótima pagadora de dividendos, sim, olha só. Você que investiu aí em Sanepá nos últimos 12 meses, você teve um retorno médio né, de 5,18. Você pega esse 5,18 e divide por 12, pessoal. Teve um dividend de yield médio de 0,43%. Beleza? Olha só, você, investidor de Sanepá, que colocou aí ó, 10 mil reais né, e colocou uma média de 150 reais por mês apenas a 0,43 mensais, né? caso ela continue pagando esses rendimentos, você teria, né? após 10 anos investindo em Senepar, somente 150 reais por mês. Né? Você investiria um capital de 28 mil, você teria 40 mil reais e receberia uma média de 172 reais por mês isso com apenas R$ 10 mil reais e R$ 150 reais mensais após 30 anos você investiria R$ 64 mil e teria um capital de R$ 176 mil reais. receberia uma média de dividendos aí isso se você reinvestisse né R$ 753,63 então é sim também uma boa pagadora de dividendos lembrando que quanto mais barato você compra né maior pode ser o seu dividendo aqui ó. e a empresa no longo prazo tende né a beneficiar né? Devido aos investimentos que ela vem passando, que ela vem fazendo agora, né? pode ser que no futuro ela tenda a aumentar aqui os seus dividendos. Beleza? No mais, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se ficou alguma dúvida, não esquece. Deixe nos comentários. Se você é novo no canal, já peço que se inscreva e deixe seu gostei. Para finalizar, só queria dizer uma coisa: uma ótima semana e bons investimentos.